Primeira tentativa, simbora. Da chuva. Agarrou ali do lado. Cara, não tá pegando nada ali. Brincadeira, hein? Infelizmente vou ter que abrir a janela aqui e deixar a chuva molhar o caminhão. Senão não vai dar certo aqui não. Thank you.
subindo, moçada. Como vocês viram ali, não tinha... Não tava pegando no portão, mas infelizmente deu um pequeno bug ali. Mas conseguimos aí. Na primeira tentativa praticamente aí. Não tá descarregando, né? Tá desligando aqui, desligando o alerta, desligando o farol, que o caminhão não é meu, né? Não tá deixando aqui na empresa. Vamos estar procurando um lugar pra descansar aí também. Beleza? Agradeço a todos vocês aí por vir comigo até o final aí dessa viagem. Viagem completa aí. Vamos estar saindo ali na chuva ali rapidinho. Como eu tava dizendo, uma viagem completa aí. É isso aí. Vamos estar desacoprando aqui agora. Deixando mais o cliente aí alegre da vida. Beleza? Beleza, Creuza? Vamos procurar mais uma viagem agora. E simbora! Valeu, tenha um bom domingo, uma boa noite para todos e fui! Deu ruim. Isso aí, moçada, aqui tem motora aí. Finalizado, né? Maneco puxado, vamos estar descarregando agora. Vamos estar descarregando ali. Partir para o abraço. Isso. Mais o contrato feito. Valeu pela presença de todos, por vir comigo até o final dessa viagem. Que Deus abençoe a cada um de vocês. Espero que tenham gostado. Se gostou, deixe aquele like. Se não for inscrito, se inscreva no canal para fortalecer a amizade. Compartilhe aí nas suas redes sociais para dar aquela força. E é isso aí, moçada.
forte abraço para todos, tudo de bom para vocês e fui!